Bem, meninas, eu tô aqui já com a minha cartelinha, mas vocês podem estar fazendo em caixinha de leite. Recortem um pedacinho da caixinha de leite e façam do lado de dentro, onde tem aquele tipo laminado, né, por dentro. Como eu tenho esses cartõezinhos aqui, eu vou fazer neles mesmo. Esse daqui são da Elasa Películas, que eu recebi deles. Porque o adesivo artesanal não é só para quem vai vender. Adesivo artesanal também é para você que gosta de utilizar unha decorada, né? Então você já vai lá, deixa os adesivos prontos para quando você for decorar suas unhas ser uma coisa mais rápida. É só ir ali pintar, pegar o adesivo e colocar na sua unha. Não necessita de você ir lá fazer o desenho. Para quem também não tem muita prática em fazer o desenho, né, na unha. E também para quem não tem muita prática em fazer o desenho na unha na mão contrária, né? Que tem muita gente que tem dificuldade. Então, o adesivo artesanal é uma ótima alternativa. Então vamos lá, né, que eu já falei demais. Eu tô utilizando tinta branca para tecido. Eu gosto de comprar tinta para artesanato, mas não tinha, então eu comprei a branca de tecido mesmo e vou utilizar esse boleador aqui mais compridinho. E eu vou começar fazendo o corpinho, porque hoje nós vamos. Eu nem falei com vocês o que nós vamos fazer, né? Vamos fazer um bonequinho de neve. Então, eu vou começar fazendo o corpinho dele. O corpinho dele é sempre maiorzinho que a cabeça. Como meu boleador ele não é tão grande, eu vou fazendo várias voltinhas até eu conseguir um tamanho legal. Minha unha, ela não tá tão grande, então eu também não vou fazer um boneco tão grande, eu vou fazer um boneco menorzinho. Pra que ele caiba na minha unha. Bem, tamanho é esse daqui. Eu vou fazer logo o outro. Ele não precisa ficar tão redondinho, tá, meninas? Até mesmo porque quando as pessoas fazem um boneco de neve, a bola ela não fica redonda perfeita, né? Agora eu vou esperar secar. E para as meninas que sempre perguntam qual é a melhor tinta, a melhor tinta para você tá fazendo esse tipo de decoração, artesanato, é a tinta acrílica, tá, meninas? Mas aqui onde eu moro eu não encontro, então eu acabo comprando a fosca para artesanato ou a de tecido. A fosca ela seca mais rápido. A fosca de artesanato seca mais rápido, então eu prefiro a fosca de artesanato, né, PVA. E a de tecido, ela é boa porque ela não craquela, porém ela demora muito a secar, tá? Esse é o único ponto negativo dela. E também, se você deixa muito tempo aberta, ela fica formando como se fosse umas ligas, sabe? Então, tipo assim, ela dura bem menos do que a outra tinta. A tinta de artesanato é só você colocar água e tá show. Já a de tecido não, você tem que ter um líquido próprio para poder recuperar ela. Ah, lembrando que vocês também podem fazer com esmalte, tá? Eu tô fazendo com tinta porque eu tenho tinta aqui em casa, mas para quem não tem tinta, faça com esmalte. A tinta ainda não secou, ainda tá molhada, mas eu já vou aproveitar e vou fazer o chapéuzinho, né, a cartola do meu bonequinho de neve. E não tem segredo, a gente vai puxar aqui uma linha reta. Tentem deixar ela ao máximo mais quadradinha nas pontas. E depois é só você fazer o formatinho da cartola para cima. Aí aqui você pode também fazer o bracinho, né? Você decide se você quer fazer com bracinho ou sem bracinho. E aqui eu já vou aproveitar também, meninas, para fazer os olhinhos e os botãozinhos que fica aqui no meio. Para fazer o cachecol, eu escolhi esse tom aqui de roxo. Acho que vocês já devem estar sabendo por quê, né?
Mas se não sabem, aguardem o próximo vídeo. Então, ao invés do vermelho, eu optei pelo roxinho. E aí, nós vamos fazer aqui um cachecol bem gordinho. Agora eu vou usar o lilazinho para fazer alguns detalhes aqui no cachecol, né? Para fazer o narizinho, eu vou utilizar esse laranja aqui. Ó, gente, eu só coloco a maior parte da tinta aqui na parte de cima e depois saio arrastando. Para finalizar, eu só venho com o pincel e com a tinta branca e vou fazendo alguns poazinhos, como se fossem floquinhos de neve. Para finalizar, eu venho com uma base incolor normal e passo por cima do meu bonequinho. Lembrando que por baixo eu passei base fosca, tá? Vocês podem passar base comum também. E prontinho, assim ficou o nosso adesivo pro Natal, adesivinho de bonequinho de neve. Gente, ficou super fofinho. No próximo vídeo, no vídeo de amanhã, eu vou fazer uma decoração na unha com esse bonequinho aqui, com esse adesivo. Então aguardem aí amanhã que eu vou mostrar para vocês uma decoração bem legal para fazer com esse adesivo aqui. Um super beijo, fiquem com Deus e até a nossa próxima decoração. Tchau!